A história que vou lhes contar, espero que possa aumentar a sua fé no Senhor. Da conversão de dois ladrões que encontraram o perdão na pregação de um pastor. Uma certa madrugada, os ladrões se preparavam para um assalto executar. Em uma emissora de rádio, um pastor pregava que Jesus perdoa e pode salvar. Ao ouvir este programa, os ladrões algo sentiram, parecia ser o fim. No dia seguinte se encontraram, o assunto comentaram e a conversa foi assim. Companheiro, hoje estou intrigado. Quando liguei o rádio, comecei a observar. Quem falava era um pastor, e falou com tanto amor que resolvi lhe escutar. Suas palavras eram tão bonitas, dizia está escrita, comecei a chorar. Falou de tantas coisas que até me convenceu. Senti minhas pernas bambear e meu corpo estremeceu. Companheiro, está tudo planejado para o assalto desta noite, como temos combinado. Você ficará em meu lugar para o esquema não falhar. Estou com os nervos abalados. Estou procurando apagar tudo aquilo que ouvi o pastor falar. Quero que guarde em segredo, não diga que tive medo, sou valentão no lugar. Fique você sabendo que ao procurar para confessar a minha covardia, o mesmo programa eu ouvi, o que disse eu senti, assaltaremos no outro dia. Pois senti até medo do revólver carregado, pensei em quebrar o rádio para tudo esquecer. Me senti culpado e sozinho, uma voz me alertava pra sair deste caminho. Pois ainda nesta noite iremos procurar a igreja do pastor que possa nos explicar o porquê de tudo isso, igual não temos visto e fez o plano falhar. Levamos o revólver carregado, se ele não falar explicado, faremos ele se calar. Será mais um fora do nosso caminho, se ele é pedra ou espinho, não vai mais incomodar. Ao chegar na porta da igreja, o porteiro convidou, por favor vamos entrar. Com mau humor responderam, assim disseram ao porteiro, o pastor vamos falar. O porteiro ao pastor se dirigiu, e ele logo advertiu, venha com eles cuidado, são homens ímpios perigosos, seu falar é indecoroso, seus semblantes carregados. O pastor revestido de poder foi aos homens atender, por eles foi retrucado. O pastor, calmo e sereno, aprendeu do Nazareno e fez eles entender que Jesus veio neste mundo para perdoar o mais vil pecador. Seus joelhos dobraram no chão, deixaram de ser ladrão para ser salvo no Senhor.
auxílio que vem do alto, ninguém pode impedir. Porque vem de Deus e tem que ser assim. É para a glória dele que vamos trabalhar, pregar o evangelho e muitas almas ganhar. Obedecer a Deus em tudo e o que ele nos mandar, para que no seu reino nós possamos ir morar. Porque Jesus Cristo o seu povo vem buscar, para subir com ele e a Deus glorificar. Irmãos, fiquemos alerta, porque Jesus está para vir buscar os escolhidos. É a Bíblia que diz assim. Neste mundo de ilusão não podemos mais ficar. Jesus quer o seu povo para no céu ir morar. A Bíblia nos afirma que Jesus muito breve vem buscar os escolhidos, e eu quero ir também. Aqui não vou ficar, porque eu quero subir. Assim vai acontecer quando as escrituras cumprir-se. Jesus, o crente que não brilha é porque não tem a luz.
está faltando nele o poder. Sofredor, descanso seguro encontrou, seguindo os conselhos de amor do Pai que do mal me chamou. Cantai, cantai no templo de nosso Senhor. Cantai, cantai ao mundo, mostrai seu amor. Nos astros espaços do céu, da lua dobrando clarão, eu leio os poemas de Deus que outorga aos contritos. Seu amor. Tem gente que tem riqueza, não tem paz no coração. Esquece do que Deus fez e que falou para Adão. Viverás do teu suor e ganharás teu próprio pão. Jesus, quando veio no mundo, não veio pra condenar. E foi ele mesmo que disse: eu vim só para salvar. Buscar os que havia perdido, para no céu ir morar. Deus, se não obedece é um réu, pensando que sua vida está doce como mel. Procura riquezas na terra e o tesouro está no céu. Música.
nossa mensagem que deixamos nesta canção. Para os que não aceitarem, que estão na vaidade e ilusão, aceite a Jesus Cristo para ter paz no teu coração. Piquenique e acampamento, não obedece a palavra,
pois o mundo está lá dentro. Não adianta, irmão, não adianta, não. A fé sem obra é morta. Não adianta, não, não adianta, irmão, não adianta, não. A fé sem obra é morta. Não adianta, fazer com ordem e decência, conforme Deus ordenou. Porque o crente no mundo tem que servir ao Senhor. Vamos avante, irmãos, ganhar almas pra Jesus, pregando, ensinando como deve andar na luz. Viver sempre em humildade, este é o nosso dever. Buscar sempre a Deus constante e revestido de poder. Pois Cristo nos disse assim, que devemos obedecer. Vivendo em oração, nós sempre vamos vencer. Vamos avante, irmãos, ganhar almas pra Jesus, pregando, ensinando como deve andar na luz. Jesus, eu faço uma prece, abençoa o teu povo e os que ainda não te conhecem, e dá-nos força para pregar sua palavra, para as almas que não são salvas, senão todos perecem. Jesus, quantas lutas nós passamos, e na hora do sofrimento aos seus pés nós imploramos, e recebemos de ti a recompensa. Agora estamos alegres, por isso a ti louvamos. Thank you.
meu Jesus, ao ver suas grandezas, o meu coração se alegra e tira todas as tristezas. E mais vou chegando ao seu trono. Meus olhos então choram contemplando sua beleza. Vida, quando a morte ao teu lado chegar, que destina de ter a tua alma, qual será no futuro teu lar? Meu amigo, hoje tu tem a escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo quer te salvar. Tu procuras a paz deste mundo, em prazeres que passam em vão, mas na última hora da vida, eles já não te satisfarão. Meu amigo, hoje tu tem a escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo quer me salvar. Por acaso tu riste, ó amigo, quando ouviste falar em Jesus? Mas é só ele o único meio de salvar pela morte na cruz. Meu amigo, hoje tu tem a escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo quer me salvar. Manchada tua alma e não podes nunca ver o semblante de Deus. Só os crentes com corações limpos poderão ter o gozo no céu. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo quer me salvar. Se decides deixar os teus pecados, entregar a tua vida a Jesus, tu terás na última hora um caminho brilhante de luz. Meu amigo, hoje tu tens a escolha, vida ou morte, qual vai aceitar? Amanhã pode ser muito tarde, hoje Cristo quer me seus irmãos, pois a Bíblia diz assim: andai sempre em união. É com oração, é com oração e com sangue de Jesus que venceremos a tentação. É com oração, é com oração e com sangue de Jesus que venceremos a tentação.
tenha bom ânimo, ó meu querido irmão, levando a sua cruz, sempre em oração. Esta é a chave que ao céu nos conduz, e comigo Jesus moraremos lá em Sião. É com oração, é com oração, e com sangue de Jesus que venceremos a tentação. É com oração, é com oração, e com sangue de Jesus que venceremos a tentação.